Bom dia, hoje é dia 26 de março. Nós queremos aqui de público lamentar a primeira morte que nós tivemos agora do coronavírus, com resultado de exame positivo para coronavírus em Santa Catarina. Um paciente que deu entrada no Hospital Regional de São José no dia 23, conduzido pelo SAMU, e na noite do dia 25, então, de março, veio a falecer, apresentava dificuldade respiratória. Um homem de 86 anos. Portanto, nosso compromisso aqui reafirmado em defender a população mais vulnerável. Você que é idoso, permaneça em isolamento social, se cuide, porque o momento é de ficar em casa. Muito obrigado.